Gugu de Chevette. Meu cheveteiro. Opa. E aí, meu chapa, como é que você tá? Morto, mano. Que isso, cara? Tá entrando agora. Então bora lá por enquanto, né? Nós dois. A gente vai mais um, vai um aqui e aí espera o meu chegar, dá certo. Bora. Tô fazendo a live aqui, tá, viu? Tá tendo torneio agora? Não, eu... Você tá fazendo? É a live, é a live. É a nossa live. Ah, é? Compartilha aí com a galera. O pessoal assistir, teus amigos aí. Ah, agora os caras tão tudo assistindo, os filhos da puta. Tudo pra última hora. Aí é foda esses... Tu tá conseguindo me escutar melhor, né? Uhum. Do que antes. Tá bem melhor. Comprou um fone novo? É um microfone. O fone é bom, cara. O problema era porque é integrado, né? Microfone com fone. Aí dava interferência pra caramba quando eu aumentava o volume, entendeu? Aí eu separei as duas coisas agora. Não sei se é entendido. Botei lá você pela live aqui. Vai, meu chapa. Caminho! Ah, é a pedra. Foi atingido!
Deus pra marcar os nossos negócios. Nossa, mano. Ele tirou minha plaqueta em 3 tiros. Tem uma plaquinha aqui, mano. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Sabia que tinha origem no chão. Pois é. Tá remobilizando, aguardando. Boa, garoto. Foi tudo. Tinha duas duplas com a gente. Uma em cima e uma que o cara que eu saí de lá. Tem uma placa, véi. Eu vi sacola, mano. Cara aí já. Eu rushei no amigo dele, achei que ele ia conseguir reviver. Vai aqui. Pegou a caixa de munição, hein? Sim. Peguei sim. Vou comprar a caixinha, não sei aonde. Munição de baixo calibre é aqui. Estádio. Hã? Tem trofe também. Estádio. Deve ter trofe. Tá streamando na boa internet. Oi? Fica ruim a tua internet streamando, né? Não, fica tipo, diminui uns 10 FPS. 15 FPS, né? Fica mais lento. A minha? Só que não dá lag, não. Bom. Opa, morri. É os caras que me matou. Acertei. Tá na sua esquerda aqui. Aqui na frente. Ah, não consigo marcar. Tá aí dentro. Meu Deus. Ele tá com a granada em cima. Tá um. Tá em cima. Os dois estão em cima. Certo. Tô parando ele. Tô na janela aqui, tô na janela. Ah, matei. Tem outro? Vai, eu só fiquei varando ele. Não, matei os dois pela parede. Caralho. Ele foi reviver, tipo, eu matei e ele foi reviver no mesmo lugar que eu matei o outro, eu sabia onde ele tava. Eu só esqueci aqui, ó. Cara, era ruim, viu? Blindagem aqui. É. De longe ali eles até pegaram os tiros, mas eles rusharam muito sem noção.
Cara, eu que queria comprar aquele cachorrão pegando fogo, mano. Qual é esse aí? Aquele, tá ligado? Aquele cachorro pegando fogo. Não, é a mesma finalização do cachorro, só que agora a gente tá pegando fogo. Lançou. Caralho. Essa eu não vi. Queria não, pegar, hein? Mas daí. Sumiu. É, saiu da loja, foi semana passada. É, ficou uma semana. Era 1.400 só, daí eu pensei em pegar. Até agora eu ia pegar essa semana, daí sumiu. Tá dando uns lags, hein, cara. Tipo, um servidor mesmo, acho. Não é, tô de boa. Minha internet é ruim. Ixi. Ah, eu tô no metrô. Quer comprar selfie pra tu mesmo? Vai subir aqui. Compra selfie pra tu. Não. Seguindo. Grana por aqui. Será que eles vão subir? Acho que não, Gus, lá embaixo. Eu vi uma parte quebrando. Alguém do lado tem combustível. Retornando pra reabastecimento. Vou por aqui. No buraco. Chegou uma motinha aqui. Vai na loja, vai na loja. Chega o bicho. Ah, não tem visão. Passou, passou. Dá pra aumentar a chance se você tira o colete. Era 3 tiros, mas... Boa, beleza, hein? 10. Dá pra gastar plate. Acho que eles pegaram, mas não tá. Eles pegaram bem na hora. Pra plate save. Eles acertaram você? Não. Eu tô só sem plate mesmo. Tem blindagem aqui. Tem blindagem aqui. A moto parou ali, ó. Estação de ponta marcada. Teve um amigo. Foi caixa isso daí? Ou você não ouviu? Não ouvi. Acho que compraram caixa. Olha o cara que pulando aí, ó. Pulou, pulou aí, pulou. Na frente, aqui na frente. Tem plaqueta. Força. É, não, não. Boa, boa. É boludo. E a caixinha no meio do estádio? Acho que a outra é deles. Ah, tá, então. É, tem razão. Tem uma. Se tá tiver outra, eu vou pegar uma daqui, velho. Comprar um vento. Só tem uma, não, tem. Vou pegar no T5, ó. Eu podia dropar pra ter uma arma, né? Daí você guardava a caixa. Ah, agora tem que já. Fazer o quê? Vamos na loja, a caixa não? Deles ainda tá aqui. Vamos aqui na frente. Tem cara aqui? Tá de chico. Valeu, valeu, valeu. Se tiver sozinho... Ai, cai. Back out. Ih, vem, tem dois. Ah, é outro squad, você só desculpa. Filha, né? Nossa, eu deixei ele muito miado, mano. Meu Deus, eu deixei ele muito, merda.
vença aqui e você volta pra linha de frente. Tá vendo lodagem já. A sua luta acabou. Ah, que corno. Tá na hora, soldado. Quebra eles. É, agora eu tô vendo. Acabei doido. Calma. Volta pra base. Fudeu. A granada você sempre joga muito. Como é que é? Sem pensar assim. Eu jogo pra cima, velho. Jogo pra cima. Então. Tu joga pra fazer o cara sair dali, né? Uhum, isso. Tem que esperar. Se você segurar um pouquinho mais, daí faz o cara ir mais rápido ainda. Como é? E às vezes ainda consegue dar um daninho. Tipo, se você segurar ela na sua mão, você consegue explodir na hora que você quiser, tá ligado? Aproveitou que os dois, aproveitar que os dois estavam no cu. E você tacou bem onde ele tava, né? Bora, né? Uhum, pode puxar, pode puxar. Simbora, Dede. Bora pro bar. Ô, Matheus. Matheus. Entrou? Entrou. Vou chamar ele aqui. E aí? E aí? Tá até vendo a live aqui. É, queria ver aqui se esse cara ia começar a partida sem me chamar. Tava de olho aqui. O pior dessas lives é isso aí, velho. Adeus. Aí a Rocha, diga lá, seu Hugo, o que é que você manda? A gente desceu o metrô, deu uma saiu da escada, eu tive que viver quando a gente puxou nos caras. É, quando a gente gostou dos caras, os caras só dando tchauzinho pra gente no trem. Tá louco. Caralho. É muito triste, velho. Por um segundo, cara, os caras foram embora. É. Pegaram aquele trem. A gente ganhou ontem, foi, Gugu? Ganhamos. Na última. Ontem, né? E que Deus não ganhou, tipo, né? Não, ontem. Ou. Ou. Se eu te disser que eu perdi uma partida hoje, fiquei em quarto, no mesmo lugar, Gugu? Exatamente no mesmo lugar, a gente ganhou. Ah, lembrei. Era lembrei. Ali, depois lá atrás do Promenade. Isso, atrás do Promenade. Eu gosto que lugar é pra finalzinho, tá ligado? Ou, vacilou o Gabriel entrou mal. Na minha sala, o Gabriel entrou na minha sala e eu aceitei o teu convite. Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. O Jack está só adiantando e vai começar para ele acertar o outro. Como é? Como é? O Jack está só tentando adiantar e vai entrar para ele fechar o squad. Alameira, sei. É a pressão que eu tenho do lado de quarto da vez mal. É. Não, eu jogo sempre assim, velho. Como não? Hoje o dia todo eu tava jogando bem pra caralho, velho. O Jack tem que dar pra apertar pra ele.
Eu vou deixar agora, eu vou jogar mal pra cacete. Vai deixar salva a live? Depois? Não, acho que não salva não, ó. A última vez não, que dá pra deixar? Se você pedir, dá. Ah, então é configuração, né? Não sei como é. É que demora, tá ligado? Tu vai upar um vídeo de horas ali, tá ligado? Tá bom. Deve demorar um pouco. Ontem eu tava fazendo também a live, ó, com o Matheus. Eu já chegou marcando, Roberto. Na última que a gente teve tinha duas duplas. Além de tá muito safe não, mas... Eu vou tirar a live, marcou. Porque tá dando lag aqui na internet. É, eu vi por TV. Tirei. Aquele cara que eu matei com escudo, foi muito legado, hein? Muito legado. É. Pô, a gente chegou a ajeitar a internet, mano. Ajeitou, velho. Tava ruim, né? Agora tá ruim. Pois é, né, Gugu? Opa, caleta. Eu achei que não ia ser safe, mas... Eu falo, mano, não tem como, velho. Nem se... Por meio de Superstore, se você marcar, ninguém vai. Olha pra aí, imagina. Esse aqui. Certeza? É, tem cara aí. Aonde? Certeza, tem? Cara, tem eu... sensor, alguma coisa? Não, eu ouvi tiro daqui, desse prédio aqui. É, tem que guardar isso daí, viu? É, do microfone. E já estão enfrentados. Acho que o microfone do Marte tá bem melhor agora. Não tem matéria pra levar ainda não. Tô na... Levei todos. Tô na fase de loot ainda aqui. Ah, vi, tá. É R$15 pra ele trazer. Não, é que não tem lojas. A atriz Superstore menos solto. Blindagem corporal aqui. Deu um susto em alguém ali. Ih, eu fudi a treta do cara, coitado. E aí, você mandou o bombeiro? Na hora que ele foi rushar, eu falei na... Hã? É, vou... Tem uma aqui do lado do bombeiro aqui. Tem cara em storage. Cara caindo aqui em cima. Reposicionando. Aqui em cima. Ali. Tá, mas em cima tinha Gugu. Tinha uma SA branca só. Eita. Me rasgar aqui, filho da puta. É nada, SA branca é difícil pra lá. Achei ele, ó. Pronto. Ah, ladrão. Ladrão. Tá o sniper? Tá. Então ele ficou andandinho mirado em você, quando ele foi quando ele apareceu que ele mirou pra matar você, ele ficou parado e na boca. Esse helicóptero aí. Ah, vamos ficar acampando na piscina lá. Pularam, vamos aqui, vamos pra cá. Pular? Tá, oi. Super story. Meu Deus. Super story? Foi. Storage. É, storage. Para de comprar caixa, gente. Eles estão reviveram amigo, reviveram amigo. Matei um. Matei o cara que reviver. Finalizei. Caralho. Coitado, mano, o cara acabou de chegar. E sniper tá calibrado hoje. Jogar de sniper. Tu me deixou com vontade? Eu vou. Não. Pode. Mas em compensação, aquele no estádio que eu tretei com o Marcos, eu derrei tudo os tiros do MP5. Forte inimigo acima!
Eu tô gostando de jogar de GP. Eu compro o vente? Dois aliados acima, começando varredura. A luz tá quase indo embora.